Então, minha gente, ó, aqui comecei a amassar os pastelzinhos, né? Hoje é o pastelzinho é só com recheio de carne moída mesmo, gente. Bem temperadinho. A gente aqui em casa gosta de colocar queijo, presunto misturado na carne moída. Mas como a gente não quis ir no mercado comprar, então foi só mesmo de carne moída. Gente, ficou muito gostoso. Bem temperadinho, né? Temperei bem temperado. Botei tomate, cebola, pimentão. Esse temperinho caseiro. E ficou maravilhoso. Oi, gente, iniciando aqui mais um vídeo pro nosso canal. Espero que vocês gostem, gente. Hoje vai ser a noite do pastel. Tô olhando pra baixo porque tem um abençoado. E aí, o Lucas querendo vir atrás de mim. Eu vim pra cá pra escada porque tá tendo som, né? O rádio tá ligado. Aí pode dar direitos autorais aqui, ó. Então, gente, hoje vai ser uma noite do pastel. Hoje é uma quinta-feira, né? E decidimos fazer um pastelzinho. Porque em casa tem carne moída, né? Aí a gente gosta muito de pastel com carne moída, queijo e presunto. Carne moída e queijo e presunto. Mas como só tem carne moída e pra botar queijo no pastel, aí tem que ir lá na rua comprar queijo e presunto e estamos com preguiça. Então vai ser só o pastelzinho, ó, da Daniel querendo colo. Então vai ser só o pastelzinho mesmo de carne moída, né? Bem temperada, né? Então, bora lá, gente. Já começamos a amassar. Vitor tá me ajudando, né, gente? Vitor tá me ajudando. E agora nós vamos terminar de amassar para poder fritar. E vocês acompanham daí, né, gente? Que Deus abençoe todos vocês. Tá difícil aqui, ó. E meu marido ia comprar refrigerante. Eu falei pra ele não comprar refrigerante. Vamos fazer suco mesmo, né, gente? Mais saudável. Não é tão saudável porque é suco de. Aquele suco de pacotinho mancha pulmão. Então, vai ser desse mesmo, né? Não vai ser refrigerante, não. Porque se fosse ali no bar comprar refrigerante, então ir lá na rua comprar o queijo e presunto, não é isso? Então, vai ser o pastelzinho com suco mesmo, né? Então, bora lá. A gente, como sempre, né? Vitor tá me ajudando. Tá me ajudando. Tá ali me ajudando a amassar o pastelzinho, né? Vou lá mostrar pra vocês. Aí, gente, o Vitor tá me ajudando. A pia tá limpa, né, Vitor? Limpamos. Gente, tava rolando um som, né? Então, tenho que fazer assim, né, gente? Sentei um pouco, porque Vitor mandou eu sentar, né? E ele tá aí amassando, né? Pensa no menino que ama me ajudar a fazer as coisas. Ele ama fazer as coisas, gente. Quando essas besteirinhas, então, sem ser comida, aí mesmo que ele gosta, quando. Não é comida, né? Aí ele ama. Gosta mais ainda de comer um lanchinho, né? Aqui em casa a gente ama fazer pastel, hambúrguer, né, gente? Eu vou gravar mais pra vocês. Já que Gael querendo carne, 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 ele queria papar. Aí sobrou essa carne, eu peguei e dei pra ele.
Agora vamos fritar o pastelzinho, né? Esquentando aí o óleo. Porque pastel eu gosto de fritar com bastante óleo, né, gente? Para não encharcar. E fritando ele com bastante óleo, o pastel fica bem sequinho, né? Quase pronto. Pastelzinho é muito bom, né? Então, gente, ó, já fritamos, já tomei meu banho. Acabei de tomar meu banho e agora vou comer meu pastel. Vou mostrar só um pouquinho pra vocês, porque eu vou pra sala assistir filme. Tá moreninho do jeito que eu gosto. Vamos aí.